Eu vou lutar de novo pelo amor da Ana. E você não vai poder me impedir. Nesta quarta, nas novelas da tarde do SBT. Eu vou lutar com toda a minha força para que ela volte a me amar. Pois eu vou fazer o mesmo. Rogério, vê seu casamento acabar. Eu vim em nome da Ana Paula Carmona para pedir o divórcio. E o pior está por vir. Agora entendo a pressa que tem para se divorciar de mim. Nesta quarta, 6 da tarde, últimos capítulos de A Que Não Podia Amar.